Fala galera, beleza? Aqui é o Pedro. Galera, eu comprei um pouquinho de gema. Eu vou abrir, vou estar abrindo esses dois baús aqui com vocês. Esses dois não, dois baús mágicos, beleza? E as cartas que vierem, torcem pra vir lendária, mano. Por favor. E bora começar. Real, esqueletos, bombardeiro, bárbaros, galera, que bom! Tá, agora eu vou estar abrindo outro bom. Ouro, morteiro, arqueiras, gigante real. Gostou? Já dá aí o like, beleza?